E aí, tripulantes, bora passear? Tripulantes, a pequena cidade de Porteiras tem apenas 15 mil habitantes e está a cerca de uma hora e meia de viagem saindo de Juazeiro do Norte. Nesse deslocamento, redobre a atenção no trecho entre Missão Velha e Brejo Santo, por dois motivos. O primeiro é a duplicação da CE-293 e o segundo são os grandes buracos na BR-116. Nada que tire a nossa animação para esse passeio, não é mesmo? Mas sabe como é? É um olho na estrada e outro nas paisagens. Curiosamente, a igreja matriz dedicada a Nossa Senhora da Conceição não tem uma tradicional praça ou largo onde os festejos em homenagem à padroeira possam acontecer. Pelo contrário, a igreja fica em um lugar mais ou menos escondido e sem muito destaque. Talvez a simplicidade seja o diferencial desse lugar. Como toda pequena cidade que se preze, uma bela praça tem que ter. E aqui em Porteiras, é o Polo de Lazer Luiz Caldas que faz às vezes dessa grande praça. O espaço possui quadras, restaurantes e um amplo espaço para a meninada brincar sem preocupação. Olha só onde Meg foi se meter. Sai daí, Meg. Mas que cachorrinha, hein? Inventa cada uma. Andando pelo centro, soubemos que a cidade possui uma grande área rural. E o mais importante para nós, várias fontes naturais e até cascata. Claro que a gente tinha que conferir isso de perto, não é verdade? Pé na estrada, o destino escolhido foi o sítio Barriguda, porque lá teria uma das cascatas abertas ao público e isso facilitaria o nosso passeio. Eu não entendi bem o nome Barriguda, mas pela quantidade de pés de seriguelas que tem no caminho, eu é que ficaria barrigudo de tanto comer seriguela se eu voltar aqui na época que esses pés estejam carregados. A natureza foi generosa com a gente e encontramos outras fontes de água doce pelo caminho. Thank you.
A cascata da Barriguda estava com a água bem geladinha. Eu fico só imaginando. Se já é bonita assim na época da seca, imagine na época da cheia. Tripulantes, como o passeio por Porteiras terminou cedo, aproveitamos para ir visitar o Mirante do Caldas em Barbalha. Mas, sobre isso, a gente conta outro dia, beleza? Esperamos que você tenha gostado do passeio de hoje. Então curte e compartilhe esse vídeo com os amigos. Aproveita e deixa nos comentários dizendo o que achou da cidade de Porteiras. Abração, até a próxima, eu volto já!